imaginando, sabe, gente? Que eu não sei como tudo isso aconteceu. Que é só pegar no telefone que todo mundo se ouriça pra aparecer. Sabe? Todo mundo quer aparecer, que é isso, gente. Até as velhas. Um dia desse eu nem andava, via na porta dos outros falando da vida dos outros. Hoje em dia cada um tem um número diferente pra aparecer nos stories. Falar nisso, hoje tem festa aqui na vila. Uma pessoa muito especial, inclusive. Eu tenho que comprar um presente pra ela. Toda vez que tem festa aqui na vila, acontece alguma coisa ruim e cria um conflito interno com todo mundo e no final quem resolve? Eu. E o pior, tem aniversário. E quem traz o bolo? Eu. Bom, moral da história. Tô lascado. Parabéns! Gente, deixa eu contar uma resenha a vocês. Resenha não, né, meu filho? Hoje é aniversário da Branca. Depois que ficou amiga da Val Marchiori, não quer nada que seja barato, não. Aí me pediu ali um presente de grife, vou levar. Mamãe, também tá péssima no humor hoje. É aniversário da Branca hoje. Eu não sabia de aniversário de Branca. Vixe, meu pau, que não tá azedo. Sabia de nada, tá... ninguém me disse nada. Tá bom, mamãe, tô lhe dizendo agora. Deixa pra lá. Aí eu comprei um presente pra ela. Ai, meu Deus do céu, ainda tem que dar. Cadê Branca, hein, dona Cissa? Tá aí? Ai, pega o boi. Pelo menos tem casa, meu amor. Pior quem não tem. Cadê Branca, hein? Branca! Olha aqui, minha linda. Oh, parabéns, minha filha. Feliz aniversário. Vê se você gostou. Comprei com o maior carinho do mundo, viu? Isso, ó. E aí? Pode usar, meu amor, viu? Pode sair, passear. Não vou sair nessa poeira, não, minha gente. Menina, que tem que calçar a rua. Minha ver se dá pra usar. Menina, já que essa doidice agora de calçar a rua agora? Porque não é você que vai rascar, por isso que você tá tranquilo. É, tem tua babá na sua casa. Você é baixa. Eu mesmo. Você que quer me calçar que você é rico? Sim, meu amor, meu dinheiro é pelos meus luxos. Não é pra calçar a rua, não, que eu não sou governo. Beijo, mulher. Que você ia ser o prefeito. E baixa o dedinho. Eu abaixo se eu quiser. Baixo... Olha, minha amiga. Ela é mais educada. Aí me pergunta, ah, você quer ter filho? Não quero ter filho. Porque se nasceu desse jeito, eu mando de volta pra barriga. Pra resolver esse nosso problema, ou tentar resolver, porque não é só assim, não é só porque a diva branca quer andar de salto na rua, que a gente vai calçar a rua, não. Vamos fazer um plebiscito, não sei se é assim que se chama, se não for problema de vocês, que não entenderam mesmo, entre todos os vizinhos, né, os moradores da Vila Primavera, pra decidir se quer que asfalte ou não asfalte. Se a maioria dos vizinhos disserem que quer que asfalte, aí eu mesmo banco o asfaltamento da vila, ok? Tem que ter cuidado pra não ter roubo de volta, pra ele não pagar ninguém. Paga, paga. Gente, eu não sou político, não. Estamos com Madalena tem que ficar sabendo, né? Porque ela pode... Sim, mas ela também vai entrar na votação. A Madalena toda a vida foi contra o calçamento, que ela disse que tira as raízes dela. E não vai calçar por causa dela, não, que ela é dona da vila. Não é isso, a baixaria pequena. Que insuportável é essa? Por que você não tá num roteiro ainda? Eu já botei aqui uma regra. Chega gaguejando, já me dá uma irritância. Eu quero cada um pegar a mangueira e agora a sua porta, que eu não quero calçamento aqui, não. Ah, você é contra, Jaca? Tá aí uma pessoa que eu sempre gostei. Tô muito decepcionada com o jacaré, amiga. Tô muito mesmo. Nunca esperar que o jacaré fosse desse jeito. É o seguinte, faz o seguinte. Chame, reúna todos os vizinhos, vamos fazer votação. Se a maioria dos moradores da vila decidir que tem que calçar a vila, vai ser calçada. Se não, não vai ter calçamento, é problema de vocês. Parabéns, feliz aniversário. Antes de prédio, o Carlinho me deu um salto. Eu não posso não me calçar aqui, ó. Tem que calçar a rua, minha filha. Não cai de salto aqui, ó, hein. Tem mais de 30 anos que eu moro aqui. Toda vida foi assim, desse jeito assim, a poeira danada dessa, ninguém pode calçar um salto de qualidade. Quando chove é pior ainda. Então eu queria muito para calçar essa rua. Madalena! Cadê Madalena? Tá aí, vocês são todos ocupados, né? Não fazem nada, né? Palhaçada é essa, que pipoca boa é essa? Vim logo lhe contar para dizer que não que você não soube pela minha boca, mas a Branca tá exigindo que a gente coloque um asfalto na vila. O que você acha? Eu não quero não que calce. Não quero e pronto. Deixa negócio de caçar pra depois, né? Porque desde que você morou aqui, né? Desde que eu moro aqui, comecei a plantar feijão aí na porta. Nunca teve negócio de caçar pra quê agora? Vamos deixar assim mesmo, tá bom. Ok, eu sabia que a sua decisão ia ser essa. Deixa assim mesmo, tá bom. Vou passar pro pessoal, vai rolar um zum zum zum, mas se mantenha firme na sua decisão. Porque eu também sou a favor da sua decisão, sabe? Você sempre foi assim, né? Sempre foi assim, pra quê? Depois de tanto tempo caçar. Porque se calçar vai virar um comércio, mais ou menos. Vai ficar muito movimento, chega muita gente. Já chega. Já tá chegando sem caçar, imagina quando caçar, né? Então vou passar a informação para as pessoas e vou criar um plebiscito, que é para votação, que as pessoas vão votar.
certo? Então mantenha seu voto e seja o que Deus quiser. Eu acho que deve calçar, porque a gente vem com um carro aqui, bota o carro, é lama, fica tudo sujo. Por mim, calça. Mas você... Você mora aqui? Vagabundo, você é besta, nojento. Ai, me descontrolei. Tanta gente dando opinião na vida da gente? Não é. Oxe. É isso? Não deveria, porque perde a identidade da vila. A vila é bucólica. A vila é bem cruzada. A vila é bonita. E outra, minha opinião vale muito, porque eu sou o único graduado da vila. Viu? É graduado, mas nunca trabalhou. A memória afetiva. Quantas e quantas vezes já bem feminino, correu na chuva? Com a bunda de fora por aqui. Não, quem corria com bunda de fora era você. Isso não era nada. Isso não. Isso. Peraí. E se você corria com bunda de fora pelo meio do campo, porque não era na rua, não, entendeu? Aí é outra história. Vamos calçar o campo? Que fica no meio do mato? É até uma Madalena saber do segredo dele. Sabe o que é que ele fazia? Deixa eu dizer aqui. Peraí, gente. Eu tô falando outro. Safadeza! A discussão é a rua, né, mãe? Mas fala o seguinte, chega de confusão. Vou fazer o plebiscito, entendeu? Seja o que Deus quiser. Não calça essa rua. Mamãe! O pessoal quer calçar a rua. E Madalena não quer que calce. A pessoa quer calçar a rua. Por causa da lama. A Madalena não quer calçar a rua. Não. E o que, que a Madalena quer? Que não calce. Eu quero calçar a rua. A Madalena, ela disse que a senhora não manda em nada. Eu não sei de nada? Ela disse. Essa básica é eu. Quando ela rezava da comunidade, ela nós, nas coisas. Todo mundo, as casas do povo. Mamãe, isso já é problema pessoal que a senhora tá tendo com a Madalena. Pronto. Mamãe inventou que é que calça. Tô lascado. Eu acho que mamãe foi uma das fundadoras, na verdade, da vila. Então se a mamãe não quer que calça, eu também não quero, não concordo, porque perde a essência. Um dia das duas vai ficar comigo até eu achar o outro. Se eu não achar, é meu. Vamos organizar agora o plebiscito, certo? Vocês vão ter que fazer a votação. Na verdade, vou nem precisar de folha. Levanta a mão quem quer que calça. Quem não quer que calce a vila? A maioria ganhou, a vila vai ser calçada. Como é que você decide pra se argumentar? Eu fui pela maioria, quando a maioria ganha. Na política e na vida é assim, se a maioria votou, não importa. Não vou discutir com baixaria. Você pagou eles! Pra cá, vagabundo, um negócio desse? Pode mandar as máquinas descer, vai calçar a vila. Calça a vila, minha gente! Calça a vila! Calça a vila! Eu não queria que calçasse, porque tu mora aqui 40 anos. E não, queria viver no barro mesmo, não queria que calçasse. Cadê que aqui tá? Que é isso, hein, Madalena? O que tá acontecendo? O que foi? Explica aí. O que foi isso? Essa placa de venda, né? Porque eu não quero mais ficar aqui nessa rua. Mas vai sair da vila? Eu não quero mais morar outra placa de venda. Mas por que isso tudo, hein, Paulo? Que assim, deixa eu dizer a você, a mamãe é a mais antiga da vila. Você nunca levou isso em consideração, aí vai assaltar, a mãe quer sair embora, quer ir embora. Mas embora da vila por causa de um asfalto, é o progresso, Madalena. Eu sei como é que pode isso. Quero, né? Tô muito triste por causa disso, aí quero ir embora. Pra onde a minha mãe vai, todos os Rodrigues vão com ela também. Chama o pessoal pra mim aqui, chama aí, vai, já sei o que eu vou fazer. Chama aí o pessoal, bora. Vem cá, rapidinho, vamos aqui. Paga as máquinas aí, viu, gente? Não trabalha mais não. Paga tudo aí. Paga aí, rapidinho. Vamos resolver isso aqui entre a gente. Madalena quer ir embora da vila e a gente não vai permitir isso, certo? De jeito nenhum, porque você fundou a vila e fundou o planeta Terra também. A gente sabe que você tem essa parcela. Se for pra gente ter o progresso chegando na vila sem a Madalena, então... O progresso vai ter que esperar um pouco, porque a gente vai preferir ficar com as nossas raízes, né? Você é a raiz da vila, principal raiz da vila. É a Madalena do café. Então, sem a Madalena, não existe vila. Certo? O que foi? Aproveita, né, pra jogar fora cimento. Cimento sai a minha porta, que eu não me preocupo, não. Toma vergonha, vai se vagabundo. Parou as máquinas, a vila vai continuar. A gente se dá bem, né, a gente às vezes. Tem alguma coisa, mas todo mundo se dá bem. Madalena é um patrimônio daqui da vila. E sem ela, a vila não é a mesma, né? Coma poeira, porque eu moro no condomínio, amor. Peraí, mas...
Já que não vai ter calçamento de rua nem nada do tipo, a gente não comemorou a festa da Branca como se deve. Sabe de uma? Vamos fazer festa que a vila vive disso. Aqui na vila tudo se resolve com festa, sabe? Cicrano brigou com fulano. Vamos fazer uma festa, com certeza ela vai estar lá, porque eles são cara de pau, entendeu? Eles adoram, eles bebem, eles se divertem. Na vila é assim, teve festa, entendeu? Cabelo péssimo. Teve festa, tá tudo ok, tudo se resolve. E outra coisa, eles fazem festa, mas quem paga tudo, preciso dizer? Fique pertinho das coxinhas não, viu? Fizemos essa festa pra você, não deu pra asfaltar a vila, quero que você entenda. Você vai ter que usar o seu salto realmente ainda nessa areia. Mas o que importa é que tá todo mundo aqui pra curtir o seu aniversário, entendeu? Tá feliz? Tô feliz, gostei dessa brincadeira. Que brincadeira, amor? É seu aniversário. É o seu aniversário, é brincadeira nenhuma, é coisa séria, é pra comemorar a sua vida. Madalena, quer falar algumas palavras pra Branca? Esse santo dia seja uma data muito feliz pra ela. Santo aniversário pra ela e a Preta. Duas meninas. Preta que é irmã de Branca. É, Preta que é irmã de Branca, Branca é irmã de Preta. Que Deus abençoe, dê muitos anos de vida e saúde. E sempre nós juntos, né? Trazendo que é bom, você não traz, né, Madalena? Passa, pelo amor de Deus. Amiga, poderia ter calçado, né? Porque chega de poeira, mas a festa compensou, né? Mas amanhã volta tudo de novo, aí volta a poeira também, mas a festa deu pra tapear.